E agora já com o nosso convidado especial aqui, né, com a Irlon Jacques, que é portuário, gestor público, professor de artes marciais e também já foi vereador, né, Irlon? Já fui. Inclusive, protocolou uma emenda pensando nos trabalhadores portuários avulso desde aquela época. Algo que eu particularmente concordo, eu acho que os trabalhadores portuários é quem carregaram o piano todo esse período, né? E o Porto, eu sempre falo que o Porto é a menina dos olhos da cidade, e agora a gente vive essa tristeza durante esse ano que tá bem complicado. Me diz uma coisa, na tua opinião, assim, tu acha que poderia ter sido diferente se a prefeitura tivesse agido de outra forma? Muito, muito diferente, porque, e a gente alertou, eu acho que o grande problema do gestor público é não ouvir o pessoal da área, ouvir os seus pares, ouvir bastante gente antes de tomar uma decisão. Também assim, eu não tenho problema pessoal nenhum com o Vonei, até se eu brigar com o Vonei, eu apanho em casa, porque minha mãe, ela ama o Vonei de paixão, por causa da época do hospital, que mãe não ficava com o filho e tal. Então, eu não tenho problema pessoal nenhum, mas a minha intenção é aconselhar, ouçam. Não se fechem numa sala com meia dúzia de pessoas e tomem decisões sozinhos. Então, como eles não ouvem, a gente alertou. Olha, façam um esforço. 2016 a gente alertava. O governo federal precisa renovar o contrato com a PM, é o maior operador do mundo. Dá o porto inteiro para eles colocarem navios aqui e tal. Botem contrato, tudo, movimentação mínima e tal. Não ouviram. No começo do ano 2022, a gente aconselhou, falou, fechem com a PM. Não aceitaram. A PM pagava quase 5 milhões por mês para a Prefeitura de Itajaí. E aí a PM fez uma proposta de... Chegaram a 2 milhões e 400 para assinar um contrato de 6 meses. Mas até chegar isso foi o ano inteiro. E o operador, o armador não espera. Aí os navios foram para outros portos, a gente perdeu as linhas. A PM tentou resgatar isso em 6 meses, não conseguiu e foi embora. Então toda essa negociação desastrosa que eles fizeram em 2022, tratando a PM como casqueiro, cracudo, que a gente fala por aí, resultou nisso aí, perdemos o maior operador do mundo e agora a gente vai ter que esperar até sabe-se lá quando para ter container de novo. E, na verdade, assim, a PM não perdeu nada, gente, porque ela vai para outro porto e ela continua fazendo o trabalho dela. Quem perdeu foi só o município. E foi o que o Ayrton falou, né? Infelizmente, o governo não ouve. Deveria ter ouvido os trabalhadores portuários, ouvido quem realmente entende, né? Mas não, a gente bate muito nisso e às vezes, tá batendo no prefeito, né? Ou o prefeito tá doente, não é justo. E eu sempre digo que assim, ó, eu acredito que eu não fui eleita para cuidar ou proteger o prefeito. A gente é eleito para cuidar e proteger a cidade, os munícipes. Essa é a nossa função. O Itajaiense sempre reclamou muito da questão dos caminhões nas estradas aqui, né? Que acaba com as estradas, que isso, que aquilo. E hoje eu tenho certeza que a gente ia agradecer a Deus de ver um caminhão parado na frente do porto, descarregando um container, ver os nossos portuários trabalhando. Inclusive, Ayrlon, eles tiveram lá na Câmara para que a gente aprovasse uma suplementação para o que, né, não ia dar para nada para os portuários, porque não é 1.400 por mês, gente, é 1.400 por Uma esse vez só. período. E infelizmente não deu certo. Na verdade, não é que não deu certo, a prefeitura parou de responder, está lá, na procuradoria, na controladoria, está lá na prefeitura. Eles não falaram que não ainda. Eu já ouvi falar que, ah, mas a ANTAC proibiu. A ANTAC proibiu a administração do porto fazer. Esse aí é com recurso da Câmara. Então não tem desculpa se a Câmara está cedendo parte do duodécimo para ajudar o trabalhador que está sem renda, não tem por que a prefeitura não fazer isso aí. Eu não vejo um motivo, a não ser uma birra, uma guerra, sei lá, o que passa na cabeça dos iluminados lá. Eles fazem birra, guerra, mas em compensação, né, com os cargos comissionados que estão trabalhando lá dentro do porto, esses continuam ganhando mesmo sem o porto estar funcionando esse período todo, né?